começando aqui a gravação. Gente, vocês me desculpem aí, mas como eu já falei, eu tô com uma crise alérgica aqui. Então pode ser que eu espirre em alguns momentos da aula, tá? Mas não é Covid não, é alergia mesmo. Mas já tomei o antialérgico. Tá bom? Então, vamos começar a nossa aula? Podemos começar? Mas que sim, Fernando. Então, Boa noite. vamos embora. A nossa aula de hoje vai ser sobre. Eu vou ligar a câmera para ver se vai funcionar direitinho. Cabelo todo alvoroçado. Para ver se vai. Não, vou desligar a câmera aqui porque tá péssima a minha cara, de alergia. Mas vamos lá. Tá todo mundo em casa assim. Não, gente, mas eu tô com muita alergia, tô coçando direto. Mas enfim, filho. Então vamos lá. A aula de hoje a gente vai falar sobre diabetes mellitus, a parte 2, tá? A gente concluiu, né, na semana passada a parte 1. Semana passada, semana retrasada, né? Então hoje a gente vai falar da parte 2, tá bom? Então, continuando, a gente vai falar um pouco sobre a complicação do diabetes mellitus tipo 2. Então, a gente tem dois tipos de complicação: as complicações agudas e as complicações crônicas, né? A gente vai iniciar falando das complicações agudas que podem acontecer em um paciente com quadro de diabetes mellitus. A primeira delas é a síndrome hiperosmolar hiperglicêmica não cetótica, representada por essa sigla aqui, SHHNC. Tá? Então, síndrome hiperosmolar hiperglicêmica não cetótica. Essa síndrome, ela é mais comum de acontecer em pacientes idosos portadores de diabetes mellitus tipo 2. E por que que ela se desenvolve, né? Como é que ela se desenvolve? Os pacientes idosos, eles geralmente têm uma diminuição na ingestão de líquidos. Que é especialmente comum nessa população, né? E idosa de maneira geral. E ela, quando se apresenta num paciente que é idoso e tem um mau quadro, né? Aliás, tem um quadro de mau controle glicêmico, né? O que que acontece? A redução da ingestão de líquidos associado a um aumento da glicemia nesses idosos, ela vai gerar um quadro de hiperosmolaridade. Então, vai haver o aumento na concentração da osmolaridade em decorrência da redução da ingestão de líquidos, tá? E da elevação dessa glicemia. E aí, isso vai ocasionar o quê? A diurese osmótica. Então, o paciente idoso que tem um diabetes mellitus tipo 2 mal controlado, ele vai começar a urinar muito para tentar corrigir a situação da hiperosmolaridade que acontece, certo? E o que isso vai provocar? Isso vai levar a um quadro de desidratação. Logicamente, se a pessoa começa a urinar muito e ela não hidratar corretamente, ela pode desenvolver um quadro de desidratação. E como o idoso, ele já tem essa redução fisiológica, né? Ele fisiologicamente já perde um pouco do estímulo, do reflexo de ingerir água, né? Então, ele perde muita urina e ingere pouco líquido. Então, vai ser um paciente, né, um forte candidato
a sofrer um quadro de desidratação, certo? Então, essa é a síndrome hiperosmolar hiperglicêmica não cetótica, tá? Que ocorre em decorrência da redução de líquidos e do aumento da glicemia. A segunda complicação aguda que acontece no paciente com quadro de diabetes é a cetoacidose diabética, conhecida pela sigla CAD. O que acontece, né, nessa cetoacidose? O paciente que é diabético, esse tipo de síndrome aqui, de complicação, geralmente acontece em pacientes que são diabéticos mellitus do tipo 1, né, que tem diabetes mellitus tipo 1, ou seja, aqueles pacientes que têm deficiência na produção do hormônio insulina, tá? Então, essa deficiência no hormônio insulina, ela vai levar a um quadro de lipólise, que é a quebra do tecido adiposo, né, para produzir energia, tá? Então, essa gordura, né, que foi quebrada do tecido adiposo, ela vai ser transportada ao fígado, né, sobre a forma de ácidos graxos livres, tá? E quando chega lá no fígado, esses ácidos graxos, eles vão ser convertidos em corpos cetônicos. E esses corpos cetônicos vão produzidos, né, eles vão ser, vão promover a elevação da concentração deles no sangue. Então, é o quadro que a gente chama de cetonemia, aumento da concentração de corpos cetônicos, né, no sangue. Esse quadro de cetonemia, ela é conhecida como cetoacidose diabética, né? Aumento da presença de corpos cetônicos no sangue leva ao quadro de cetoacidose diabética, certo? E esse tipo de complicação é muito perigosa para o paciente diabético, né? Porque ela pode levar o paciente a óbito, se não tratada, tá? A tempo. E qual a característica que esse paciente apresenta, né? Ele tem um quadro de hiperglicemia, né? Aumento da glicose sanguínea. Ele tem um quadro de hipercetonemia, né? Que é aumento dos corpos cetônicos no sangue. E em decorrência disso, ele começa a perder corpos cetônicos, né? Começa a eliminar esses corpos cetônicos pela urina, que é o que a gente conhece por cetonúria, tá? Então, quando o paciente ele tem o quadro de cetoacidose diabética, ele apresenta essas características aqui: hiperglicemia, hipercetonemia e cetonúria. Beleza, gente? Uma outra característica, um outro tipo, né, na verdade, de complicação aguda que pode acontecer em indivíduos diabéticos é a hipoglicemia. A gente considera que o paciente tem um quadro de hipoglicemia quando a glicemia ela se encontra abaixo de 70 miligramas por decilitro, tá? E ela é, na verdade, um efeito colateral do tratamento, né? Muitas vezes do tratamento com a insulina. Então, aqueles diabéticos, né, que não produzem o hormônio insulina, eles vão precisar repor, né, essa insulina via exógena, né, por meio da terapia insulínica. Então, todos eles vão ter que aplicar a insulina. Então, um erro de dosagem, por exemplo, ou a aplicação da insulina e, consequentemente, a falta de alimentação, né, da ingestão de carboidratos, ela pode ocasionar um quadro de hipoglicemia, tá? E os sintomas que geralmente são apresentados, né, que para o indivíduo que tem um quadro de hipoglicemia, né, são suor excessivo. Esse indivíduo começa a suar, né,
de maneira excessiva e geralmente eles relatam que esse suor começa a ser um suor frio, né? Eles sentem tontura, um estado de vertigem, eles podem se apresentar pálidos, eles perdem a cor, né? Você olha para eles, vocês percebem que eles ficam pálidos. Os lábios podem ficar um pouco arroxeados, né? Eles sentem palpitação no coração. Podem ter também a questão de mudança do comportamento, né? Alteração do humor, tá? Então, esses são geralmente os sintomas que o paciente apresenta quando ele está com um quadro de hipoglicemia, né? Logicamente que tem diferentes graus de hipoglicemia, né? Existe a hipoglicemia mais leve, uma hipoglicemia que é mais grave, tá? E esses sintomas, eles podem ser mais graves de acordo com a gravidade da hipoglicemia, tá? E aí, como eu já falei, o grande perigo, né, da hipoglicemia é que se ela não for tratada, revertida a tempo, né, se esses níveis de açúcar no sangue, eles não forem elevados, eles podem levar a um quadro de coma e óbito, tá? Então, a hipoglicemia, assim como a cetoacidose diabética, elas podem culminar na morte, tá? A primeira também, né, que é a síndrome hiperosmolar, tá? Todas as três são complicações agudas que, se não tratadas, se não corrigidas, podem levar a um quadro de óbito, tá? Então, é extremamente importante acompanhar o paciente, né? O paciente que faz a terapia insulínica, é importante acompanhar muito de perto, é importante que ele tenha um bom acompanhamento nutricional para que ele se alimente nos horários certos, para que ele não apresente esse tipo de complicação, tá? Com relação ao quadro de hipoglicemia, a gente pode orientar esses pacientes, né? Especialmente aquelas pessoas que convivem com um paciente diabético, que fazem uso de insulina, tá? A verificar, a perceber quando aquele paciente ele está apresentando um sintoma de hipoglicemia. Porque, às vezes, o paciente que está com um quadro de hipoglicemia, ele não percebe que ele está desenvolvendo, porque ele começa a apresentar confusão mental. Então, ele próprio, às vezes, não consegue entender o que ele está passando. Então, ele não pode se ajudar. Então, por isso que é tão importante a pessoa que está ao lado desse paciente, né, os acompanhantes, os familiares, saberem como ajudar esse paciente e a entender quais são os sintomas que o paciente apresenta num quadro de hipoglicemia, para ajudar e a corrigir, a tratar, né? Para que ele não tenha um quadro de coma e, porventura, venha a ter um óbito, tá? Então, diante de uns sintomas iniciais, né? O paciente pode apresentar uma dor de cabeça, né? Uma cefaleia, começa a ficar agressivo, começa a suar frio, né? Ou pode se apresentar irritadiço, né? Nervoso, mudar realmente o seu comportamento, a gente já começa, né, a investigar, já começa a observar aquele paciente, né? Ou o seu familiar, o que quer que seja, né? Pergunta se ele se alimentou, começa a observar, pega na mão dele, toca nele para ver se ele está suando frio, se ele está gelado, né? Geralmente, esses sinais, né, esses sintomas, mostram para a gente que o paciente está com um quadro de hipoglicemia. E aí, como é que a gente pode comprovar? A gente, geralmente, pede para aquele paciente, ele tenha aquele aparelhozinho que mede, né, a glicemia, né, que faz o teste de glicemia, né, em casa,
né? Então, a gente, todo paciente que é diabético, que faz uso de insulina, é indispensável que ele tenha aquele aparelho em casa para que ele possa acompanhar os seus níveis glicêmicos em casa, tá? Então, é importante ter. É, eu dou muito o exemplo do meu irmão. Então, quando ele começava a apresentar alguns desses sintomas, tinha um quadro de confusão mental, ou ficava agressivo, ou começava a suar frio, fazer coisas que ele de hábito não fazia, eu tocava nele e sentia que ele estava meio frio, né? Eu imediatamente pegava algo doce, né, que eu vou mostrar aqui para vocês, como a gente pode tratar a hipoglicemia, e já oferecia ele e imediatamente pegava o aparelhozinho dele e dosava, fazia o teste com ele para ver quanto a glicemia dele estava, para poder corrigir da maneira correta, tá? Então, como é que a gente pode tratar? Quando a hipoglicemia ela for leve, né, e a gente entende que o quadro de hipoglicemia leve é aquela onde os resultados eles ficam no intervalo entre 50 e 70 miligramas por decilitro, a gente deve fazer o seguinte esquema, né? Oferecer em torno de 15 gramas de carboidrato, tá? E isso equivale ao quê? A uma colher de sobremesa cheia de açúcar, né? E essa colher cheia de sobremesa de açúcar, geralmente a gente dilui em água, né? Em um pouco de água. Coloca o açúcar na água, dilui e oferece para o paciente. Ou a gente pega 3 biscoitos de água e sal se o paciente tem condições de mastigar, né? E oferece, mas eu acredito que essa forma aí é um pouco mais difícil, né? Daqui que o paciente mastiga, engula todos esses 3 biscoitos, vai demorar mais. Então, geralmente a gente oferece a forma líquida aqui, né? Essa soluçãozinha. Ou meio copo de suco de fruta ou refrigerante com açúcar, tá? É a maneira mais rápida da gente poder elevar esses níveis de açúcar no sangue, né? Meio copo de suco de laranja, por exemplo, espera-se 15 minutos, né? E a gente faz o testezinho daquela aquela furadinha, a gente dá aquela furadinha no dedo, né? Com aquela lancetazinha, coloca a fitinha no aparelho, espera para sair a leitura da glicemia e ver quanto deu, tá? Então, quando a glicemia for entre 50 e 70, oferece 15 gramas de carboidrato, espera em torno de 15 minutos e reavalia a glicemia. Se após esses 15 minutos a glicemia ainda for menor que 70, vai repetir essa mesma conduta oferecendo, né, novamente mais 15 gramas de carboidrato até que a glicemia ela se reestabeleça, tá? Mas geralmente a gente oferecendo, né, esses 15 gramas de carboidrato, a gente consegue corrigir, tá? Mas caso não corrija após esses 15 minutos, a gente toma novamente a mesma conduta. Beleza? Uma observação importante é que se a próxima refeição do paciente não acontecer dentro do período de 1 hora, né, a gente deve oferecer um lanche pequeno para aquele paciente, né, imediatamente após o episódio da hipoglicemia. Por exemplo, se ele apresentou uma hipoglicemia às 10 horas da manhã e ele só vai se alimentar lá pelas 13 horas, então a gente tem que dar um lanche para ele, tá? Porque a próxima refeição dele é só depois de 3 horas, tá? Então, tem que oferecer um pequeno lanche, que seria um sanduíche, por exemplo, com um copinho de suco, tá? Para que essa glicemia dele não caia novamente, tá bom, gente? E aí, quadros de hipoglicemia, desculpa, grave, é quando a glicemia ela se encontra abaixo de 50 miligramas por decilitro. E aí, o que que a gente deve fazer, né?
Quando o paciente ele apresenta 50 miligramas por abaixo de 50 miligramas por decilitro, a gente tem que ter um cuidado maior, tá? Porque pode ser que ele esteja, não esteja, esteja um pouco desorientado, né? Mas ele ainda esteja consciente, ele está acordado, mas ele está muito desorientado. A gente deve dobrar a quantidade de carboidrato. A gente não vai oferecer 15 gramas, como no caso da hipoglicemia leve. A gente vai dobrar, a gente vai oferecer 30 gramas de carboidrato, tá certo? E quando ele tiver com a hipoglicemia menor que 50, mas ele estiver inconsciente, ele tiver como se fosse realmente desmaiado, né? A gente deve evitar oferecer líquidos. Por exemplo, a gente deve evitar oferecer suco de fruta, refrigerante. A gente deve evitar oferecer aquela água com açúcar, tá? Porque a gente pode fazer com que o indivíduo broncoaspire aquele líquido, vá para o pulmão, certo? Então a gente tem que tentar oferecer mel, por exemplo, né? Que é algo mais viscoso, tá? Que dificulta esse processo de broncoaspiração, tá bom? Ou carboidratos em gel, que vende muito em lojas de suplemento, né, para atletas, tá? E tentar realmente uma ajuda mais especializada, né? Levar imediatamente esse paciente para o hospital, né? E existe também médicos que fazem a orientação de ter injeções de glucagon, então orientam os familiares a ter essas injeções aqui de glucagon, né, que a gente sabe que é o hormônio antagonista da insulina, que em um quadro grave de hipoglicemia, administra esse glucagon, né, que é um hormônio catabólico, né, que vai fazer com que haja o fornecimento, né, de energia de forma rápida, né? Então vai ser como se fosse o antídoto, né, para reverter esse quadro da hipoglicemia do paciente, tá? Beleza, gente? Tranquilo? Então, para vocês, é super importante vocês terem isso aqui, ó, terem essa anotação para vocês quando vocês forem para um estágio, por exemplo, terem pasta para vocês, né, isso aqui. Porque isso aqui pode salvar a vida, né? Eu, por exemplo, eu sempre convivi com meu irmão que era diabético. Por muitas vezes eu tive que socorrê-lo, né? E por muitas vezes eu tive que administrar, fazer teste nele, corrigir, fazer o tratamento dele com essa questão de hipoglicemia aí. Muitas vezes eu fiz isso com ele, né? Então, é bem complicado a gente passar por essa situação, é angustiante, mas é importante a gente ter essas informações porque pode salvar a vida dele mesmo, né? Dessas pessoas. Agora a gente vai falar sobre as complicações crônicas, né? Do diabético, né? Do diabetes Fernanda, mellitus. Oi. desculpe te atrapalhar. Você Fala. consegue gravar essas aulas no WhatsApp para gente? Gostar fazendo? Como assim? No áudio? Isso. Porque as suas aulas ainda não foram postadas no YouTube aí, né? A gente tem os exercícios para entregar semana que vem. Essas aulas que eu vou gravar no aqui no Teams para vocês e vou postar. Eu estou Mas é gravando porque e ainda também. nenhuma ainda foi postada ainda. Mas é a partir dessa, Por eu isso é que a que gente está vou estar. pedindo, porque não. Ah, é Oi? você que vai estar postando. É essa que vai postar sou eu. Ah, Tá? sim, então tá bom. Tá bom Essa então. daqui eu vou postar aqui no Teams para vocês. Assim que terminar a aula, eu vou postar aqui. Aí você já baixa na mesma hora. Tá bom? Tá bom, então. Obrigada.
Nada. É, com relação às complicações crônicas do diabetes mellitus, né, são complicações que podem ser macrovasculares ou microvasculares. As complicações macrovasculares são aquelas que acometem grandes e médias artérias, né? A exemplo, a gente tem a aterosclerose, né? Que é mais comum, né, de acontecer, é mais prevalente, mais precoce no diabetes mellitus. E as doenças cardiovasculares, né, que é a que comete um infarto agudo do miocárdio e o acidente vascular cerebral. E as complicações microvasculares são aquelas que acometem as pequenas artérias, os capilares e as vênulas, né? E como exemplos, a gente tem a retinopatia diabética, a nefropatia diabética e a neuropatia diabética, tá? Então, aqui, ó, a gente tem, eu trouxe uma fotografia de um exame que é feito do fundo de olho, né? É um exame que é feito do olho, do globo ocular de um paciente diabético, né? Para se verificar a imagem, né, do globo ocular desse paciente, da retina desse paciente, para ver se ele tem algum problema ou não, né? Aqui nessa imagem vocês veem, né, que o fundo de olho dele está bem direitinho, sem danos aparentes, né? E nessa imagem vocês conseguem ver um monte de pontinhos, né? Esses pontinhos aqui, a área bem opaca, cheia de pontos, significa que o paciente ele apresenta um quadro de retinopatia diabética, né? Ele tem complicação, né, dessas pequenas artérias e vênulas, que são os capilares que irrigam, né, a retina. E o paciente ele apresenta dificuldade de enxergar, né? E por muitas vezes ele pode se tornar cego, né? Quando ele não tem um bom controle dos níveis de açúcar no sangue, né? Então, essa complicação, né, a retinopatia diabética, ela é uma complicação crônica do diabético. O paciente ele pode se tornar cego, né, se ele não tem um bom controle glicêmico, né, ao longo dos anos, tá? Aqui vem explicando, né, que a retinopatia diabética, né, é o resultado das lesões dos nervos periféricos, né, ocasionados pela hiperglicemia, tá? Então vamos passar aqui. A gente tem também o quadro pré-diabético, né? O pré-diabético, que é a perda da sensibilidade, né, que muitos pacientes diabéticos eles apresentam, que são feridas, né, no pé, devido à perda da sensibilidade, né, ocasionada por um quadro de neuropatia, que é a dificuldade de cicatrização devido a alterações na atividade dos fibroblastos, né, ocasionadas pela diminuição da oxigenação, né? E essa diminuição da oxigenação, ela leva à diminuição, né, no fluxo sanguíneo na região daqueles capilares, daquele tecido, né, periférico, especialmente, né, dos pés. E isso pode ocasionar o surgimento de úlceras na região dos pés. Então, é extremamente perigoso o paciente que é diabético, ele utilizar calçados apertados, as mulheres especialmente, irem para manicures e a manicure, ela tirar um bife, né, do pé, e essa diabética ela não sentir, né? E essa ferida não ser tratada e culminar com um pé diabético. Isso pode acontecer, como já aconteceu, tem relatos, e a pessoa
perder o pé, né, ter o pé amputado por conta de uma neuropatia, né, periférica ocasionada, né, por um diabetes crônico aí, né, um diabetes mal controlado, né. Então, é super importante o paciente que é diabético, ele ter um bom controle glicêmico, porque o mau controle glicêmico, ele, cronicamente, pode culminar com essa neuropatia e ele perder a sensibilidade das extremidades, né? E, especialmente nos pés, isso é perigoso, tá? E o paciente ter uma lesão nos pés, não sentir essa lesão infeccionar e ele, quando for perceber, essa infecção já está necrosada, gangrenada e ter que ter a necessidade de amputar, tá? E aqui, ó, a gente vê, ó, feridas no pé, né, em formato de úlceras, tá? Esses pontos, essas áreas pretas aqui são necroses, né, um tecido morto já, que não tem mais o que fazer. Né? E aí, quando chega nesse ponto, tem que amputar, tá? Então, tem que ter atenção, tá certo? Pessoas que têm diabetes têm que estar sempre observando os pés, têm que estar sempre se observando, né? Para ver se não tem nenhum sinal de infecção nos pés, nas extremidades, em todo o corpo, né? Mas especialmente nas extremidades, para ver se não tem nenhum sinal de área de inflamação, ponto avermelhado, para que seja logo tratado, para que não, né, termine nessa situação aqui e tenha que amputar. Tá certo, gente? Então, tem que sempre estar examinando os pés e usar calçados, né, confortáveis, tá bom? Vamos entrar um pouco aqui no tratamento do diabetes, né? O tratamento do diabetes, ele inclui a terapia nutricional, né? Que é o nosso foco, mas a gente não pode também deixar passar a questão da atividade física, que é extremamente importante, né? A gente também tem que, não, assim, enfatizar a questão do monitoramento, né? O paciente diabético, ele tem que sempre ser monitorado. O paciente diabético também tem que ser sempre acompanhado pelos médicos, né? Porque na maioria das vezes se faz necessário tratamento medicamentoso e tem que ter sempre a questão da orientação para o autotratamento. E qual seria o objetivo maior, né, no tratamento do paciente diabético? O melhor controle possível, né, da glicemia, da lipidemia, né, que é o controle dos lipídios séricos, né, da pressão arterial, para evitar, retardar ou interromper as complicações micro e macrovasculares. A gente viu as complicações micro e macrovasculares, né? Então, a gente tem que ter, tem que orientar os pacientes para que eles não desenvolvam, né, essas complicações micro e macrovasculares. E para que eles não desenvolvam, eles têm que ter um bom controle da glicemia, do colesterol e de todos os lipídios sanguíneos, né? E também da pressão arterial, tá? A gente também tem que minimizar eventos de hipoglicemia. Ai, meu Deus, gente, quem é que tá mexendo aí no... Quem é que tá mexendo aí nas minhas aulas aí? Deve ser a Liz. Não, tem gente mexendo aí, gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Então, o objetivo, né? Minimizar a hipoglicemia, né, quadros de hipoglicemia e o ganho de peso excessivo, tá? Vamos lá. Nessa tabelinha aqui, a gente tem os parâmetros, né,
que são considerados adequados no tratamento, né, no controle, na verdade, os parâmetros que são considerados adequados em termos de colesterol, né, de lipídios sanguíneos e da pressão arterial. Então, a gente tem aqui os parâmetros para o colesterol, né, o LDL colesterol deve ficar abaixo de 100 mg por decilitro, tá? E o HDL colesterol para homens deve ficar maior que 40, esse daqui é o colesterol bom, tá? O HDL colesterol para homens deve ficar acima de 40 e o de mulheres acima de 50. O triglicerídeo deve ser inferior a 150 e a pressão arterial ela deve ficar inferior a 130 por 80. Então, esses parâmetros aqui são considerados parâmetros de bom controle, né, que são recomendados pela Sociedade Brasileira de Diabetes, né, no período, né, no biênio de 2017 a 2018. São os últimos parâmetros que saíram, tá, para se ter um bom controle de lipidemia e de pressão arterial, tá? E aqui embaixo a gente tem os parâmetros, né, as metas de controle metabólico de acordo com as diversas sociedades, né, para os parâmetros de controle de glicemia, né, pré-prandial, né, antes da refeição e pós-prandial, após a refeição. E a gente tem aqui os parâmetros de controle para a hemoglobina glicada, A1C, que foi aquele parâmetro que a gente viu, né, que a gente estudou, aquele exame, né, que é feito para avaliar como anda o controle da glicemia 3 meses para trás, né? Então, o ideal no paciente diabético aqui é que esses parâmetros fiquem, né, abaixo de 7, abaixo de 6, de acordo com as diversas sociedades, né? De acordo com a ADA, de acordo com a Sociedade Brasileira aqui de Diabetes, tá? Então, a gente vai pegar uma dessas sociedades aqui e vai adotar um dos parâmetros deles, tá? Então, a Sociedade Brasileira de Diabetes, ela recomenda que a glicada, ela seja abaixo de 7, para que se tenha um bom parâmetro de controle, tá? A glicemia pós-prandial, um bom parâmetro, né, de controle é que fique abaixo de 160, né? Então, após a refeição, se 2 horas após a refeição, né, o paciente come, aí depois de 2 horas ele dosa a glicemia e essa glicemia dele ficar abaixo de 160, significa dizer que ele está com um bom controle da glicemia, né? Então, a gente deve adotar esses parâmetros aqui, tá? E antes dele fazer a refeição, se a glicemia dele estiver abaixo de 100, significa que ele está dentro dos parâmetros, de acordo com a Sociedade Brasileira aqui de Diabetes, tá? Então, essas aqui são as tabelinhas que vocês podem ter para auxiliar vocês, né, a estabelecer metas, né, para os pacientes de vocês, para auxiliar no controle, né, do diabetes, tá bom? Vamos passando. Com relação à terapia nutricional, a abordagem nutricional, ela deve ser individualizada, não só para o diabético, né, mas para todos os pacientes de maneira geral, para todos os tipos de patologia, né? A gente sabe que todo paciente, todas as pessoas, elas são únicas, né? Então, a gente deve ter uma abordagem nutricional individualizada, sempre, né? E aí, a gente deve respeitar sempre o tipo de cultura, a região onde aquele indivíduo ele mora, levar em consideração a composição de nutrientes e o preparo das refeições, a forma como é preparada a refeição, né? O plano alimentar, ele deve assegurar todas as necessidades nutricionais do indivíduo com diabetes para que ele alcance e mantenha o peso corporal saudável, tá? Então, a recomendação é que a gente deva levar em consideração o peso corporal saudável, certo? Daquele indivíduo. A alimentação saudável e equilibrada, associada à vida ativa, ela pode colaborar
para a prevenção de diabetes mellitus tipo 2, ela colabora também para a prevenção da hipertensão arterial e para a prevenção da doença arterial coronariana, que a gente conhece pela sigla DAC, tá? Então, quando a gente se preocupa em adotar hábitos de alimentação saudável, né, e práticas de atividade física, a gente está prevenindo diabetes mellitus tipo 2 e também outros tipos de doenças, como hipertensão e doença coronariana, tá? E aí a gente vai entrar mais a fundo nas recomendações dietéticas, né, dos pacientes com diabetes mellitus, tá? Com relação à recomendação de energia, ao valor energético total, quanto que a gente deve oferecer para o paciente diabético? O valor energético total a gente deve oferecer em torno aquela recomendação para obter ou para manter o peso corporal desejável. Então, por exemplo, se o paciente ele é obeso, a gente vai ter que estimar um VET para que ele perca peso. Se o paciente ele tem um peso considerado normal, a gente vai calcular um VET para que ele mantenha o peso que ele está, tá? Se o paciente diabético ele chegou para a gente com peso abaixo do recomendado, né? A gente deve calcular um VET para que ele ganhe o peso, tá? Então, o valor energético, se a pergunta for qual o valor energético a gente deve oferecer para o paciente diabético, a resposta é aquele para obter ou manter o peso corporal desejável, tá? É essa a recomendação. Uma observação que a diretriz da Sociedade Brasileira de 2017-2018 ela faz é que reduzir a ingestão de calorias e modificar o estilo de vida pode beneficiar adultos que tenham sobrepeso ou obesidade com diabetes 2, também aqueles em risco de desenvolver diabetes, ou seja, indivíduos que tenham sobrepeso e obesidade com diabetes mellitus tipo 2, se eles reduzirem a ingestão de calorias e modificar o estilo de vida, eles podem se beneficiar, né? Se houver essa redução, então eles reduzem o risco de desenvolver diabetes. Então, se você quer prevenir, né, não desenvolver diabetes e você tem excesso de peso e obesidade, o simples fato de você modificar o estilo de vida, você pode estar prevenindo, né? Você pode estar prevenindo o risco aí de desenvolver diabetes mellitus, tá? Nessa tabelinha aqui, gente, deixa eu só ver aqui, tá? Nessa tabelinha aqui que eu trago para vocês, essa tabelinha é da Sociedade Brasileira de Diabetes 2017-2018, tá? Essa tabelinha, ela é top. Ela traz para vocês as recomendações para os pacientes que têm diabetes mellitus, né? As recomendações de todos os macronutrientes e micronutrientes que a gente deve ofertar, né, na alimentação do paciente com diabetes, certo? Então, quando vocês forem calcular a dieta do paciente diabético, é essa tabela que vocês devem adotar como referência, certo? O VET que vocês vão adotar é aquele que eu falei para vocês. O VET é aquele para obter ou manter o peso corporal desejado. E as recomendações de macro e micronutrientes é essa tabelinha que vocês vão adotar, certo? Com relação a macronutrientes, a gente vai olhar aqui. Carboidratos. Qual a recomendação de carboidratos? Carboidratos totais, a gente deve oferecer em torno de 45% a 60% do VET. E levar, ter em mente que a oferta de carboidratos não deve ser inferior a 130 gramas por dia.
ofertas inferiores a 130 gramas de carboidratos por dia pode ser prejudicial num paciente que é diabético, tá? Uma observação que eu quero trazer aqui para vocês é com relação à oferta de sacarose. Segundo essa diretriz da Sociedade Brasileira de Diabetes, o paciente diabético ele pode consumir sacarose, tá? Porém, se atenham para o percentual em torno de 5% apenas do VET, tá? Então, dentro dessa recomendação, o paciente pode consumir sacarose. Acima desse percentual, não. Então, dentro do plano alimentar, né, 5% do VET pode ser destinado ao consumo de sacarose, tá certo? Deixa eu voltar aqui. Frutose não se recomenda sua adição, né, aos alimentos. Então, recomendação de frutose dentro do plano alimentar do paciente diabético, né, não é recomendado. A recomendação de fibras deve ser recomendado, né, um mínimo de 14 gramas de fibra por 1.000 calorias de dieta, tá? Então, se o paciente, você calculou que o valor energético total, né, diário para aquele indivíduo foi de 2.000 calorias, então você tem que dar o um mínimo de 28 gramas de fibra por dia, tá? Num paciente que tem quadro de diabetes mellitus tipo 2, a gente pode dar em torno de 30 a 50 gramas por dia. A recomendação é diferente, tá? E com relação ao percentual de gordura, gordura total, a gente deve ficar em torno de 20 a 35% do VET. E aqui a gente tem o percentual fracionado, de acordo com os tipos de gordura, tá? Gordura saturada, poliinsaturada e monoinsaturada. O percentual de gordura saturada, ele deve ser inferior a 6% do valor energético total. A gordura poliinsaturada, ela deve complementar, né, deve ser ofertada de forma complementar, né? Ou seja, deve ser de forma individualizada. E os ácidos graxos monoinsaturados, eles devem ficar em torno de 5 a 15% do VET. Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão calcular a gordura total, né, de 20 a 35% do VET. Depois, vocês calculam o percentual, né, distribui o percentual de monoinsaturado, o percentual de saturado. E aí completa com o percentual de poliinsaturado. Beleza? O percentual de colesterol não deve exceder, né? Deve ficar abaixo, né, de 300 miligramas por dia. Tá certo? Uma coisa que eu quero chamar a atenção para vocês, decorem, decorem, tenham essa tabelinha aqui na cabeça, porque isso aqui cai muito em questão de concurso público. Essa tabela aqui cai muito em prova, tá? Percentual de tudo, de carboidrato, de sacarose, de colesterol, tá? Toda essa tabela cai, a recomendação de tudo para pacientes diabéticos, tá? Qual o percentual de proteína recomendado para o paciente diabético? Em torno de 15 a 20% do VET, tá bom? Com relação à recomendação de micronutrientes, né? Vitaminas e minerais, são as mesmas recomendações para a população sem diabetes, né? E a recomendação de sódio até 2.000 miligramas, tá bom, gente? Então não tem outra forma, tem que realmente ler, reler até entrar na cabeça, tá? Gente, só um minutinho que eu vou tomar um pouco de água que eu tô com a garganta seca, tá? Então, vocês, quem quiser tomar um pouco de água ou ir ao banheiro, só vou tomar um pouquinho de água, tá?
Bora, meninas. Voltei. Bora, pessoal. Meninas e menino, né? Sérgio também tá presente. Até aí, tudo certo, gente? Bora lá? Todo mundo já tomou água? Sim. Então, bora lá. Vamos voltar. E aí, a grande pergunta, né? Diabético pode consumir sacarose? Sacarose? A gente viu, né, de acordo com a recomendação da última diretriz, né, que pode, dentro daquele percentual, né, que é de 5%, pode ser ofertado sim. Logicamente que a gente não vai dizer isso para o diabético, né? Porque diabético é um bicho danado. Se ele sabe que pode comer açúcar, a gente diz, ah, você pode comer um pedacinho de doce, aí ele come uma barra toda, né? Então a gente tem que ser muito político, a gente tem que ser muito sábio quando a gente for falar alguma coisa para o paciente diabético, né? Então, por via das dúvidas, é melhor a gente não dizer esse tipo de coisa. Né? A não ser para aquela pessoa que é muito disciplinada e muito bem esclarecida, tá? Mas para fins de prova de concurso, a gente sabe que existe um percentual que é considerado, né, como correto, tá certo? Então existe uma crença, né, de que a sacarose ela é mais rapidamente digerida e absorvida que os demais tipos de carboidrato, né? Como o amido, né? E essa justificativa aí não é correta, né? Ela não é uma justificativa plausível, né? A quantidade total de carboidratos ingeridos em uma refeição, independentemente de se é a maior fonte é de amido ou de sacarose, é a principal determinante dos níveis da glicose pós-prandial, tá? Então, isso é o que o Krause fala, né? Então, vamos lá. O efeito glicêmico dos alimentos ricos em carboidratos, ele não pode ser atribuído como base em sua estrutura, né? Amido versus açúcar, né? O que importa, na verdade, é a eficiência do trato digestivo, na verdade, tá? Então, o amido, se a gente for parar para observar, a estrutura do amido, ele é 100% glicose. E quando a gente observa a molécula do açúcar, da sacarose, ele tem, na verdade, 50% glicose e 50% frutose. Né? E a frutose, ela tem uma menor resposta glicêmica, ela tem uma absorção mais lenta, né, quando comparada à glicose. Então, se a gente for parar para observar, o amido, ele teria uma resposta glicêmica muito mais rápida, né, quando comparado ao açúcar, né? Então, se a gente fosse observar só por esse ponto, né, a gente teria como resposta que o amido ele impactaria muito mais do que a sacarose, né? Não é verdade? Então, por que eles veem a sacarose como grande vilão, né? Entendeu? Então a gente não pode ter isso na cabeça, que a sacarose é o grande vilão, tá? Vários fatores, eles interferem na resposta glicêmica, né? De como a glicemia ela vai ser elevada, tá certo? Tá bom, gente? Esse é o grande ponto da Fernanda, questão. Oi. por que então que lá na tabela fala que não pode consumir a frutose? A gente vai explicar aí para vocês. Tá Tá bom certo? então. A frutose em grande quantidade, eu já vou até
me antecipar, né? A frutose, o consumo dela, se ela for feita de maneira indiscriminada, ela vai elevar, não vamos dizer assim, a glicemia, mas se ela for feita de maneira indiscriminada, ela eleva o triglicerídeo, que é uma gordura, e ela pode levar ao aumento do triglicerídeo, que é uma gordura sanguínea, e isso impactar numa doença, levar a uma doença, que é a pancreatite. Entendeu? Então, por isso que não pode ser utilizada de maneira indiscriminada também. Tá? Porque senão, se a gente diz que o paciente diabético, ele pode consumir frutose, já que a frutose não impacta, tem uma absorção mais lenta, ele vai consumir mais frutose, né? Já que a resposta é mais lenta. E aí ele vai ter um impacto no triglicerídeo. E a gente viu que a gente precisa controlar o colesterol também e os triglicerídeos sanguíneos. A gente não viu isso? Que para o paciente diabético a gente também precisa controlar as gorduras sanguíneas? Né? Fernanda, Oi. Fernanda, então Oi. quer dizer que o suco de fruta realmente ele aumenta a gordura no fígado? O suco de fruta, ele vai elevar a glicemia por conta dessa elevação porque ele tem glicose, ele tem 50% de glicose de absorção rápida. Entendeu? Porque ele é quebrado muito, muito rapidamente. Vai ter Entendi. essa glicose aqui, esses 50% aqui de glicose. É porque o médico cortou o suco de fruta natural para mim tomar uma quantidade bem baixa, tem gordura no fígado. Aí ele mandou controlar bastante o suco de fruta. Sim, Agora também, entendi. porque ele tem a questão da frutose também. A frutose em excesso, ela aumenta o triglicerídeo. E o triglicerídeo, né, ele em excesso, ele pode levar ao aumento também de gordura. Mas não é Tá bom, só, obrigada. tá? Não é que a fruta ela vai provocar, vamos dizer assim, a gordura no fígado. A gente tem que ter cuidado quando a gente fala as coisas, né? É o que eu tô Não, é para falando. quem já tem, é para quem já tem. Tem que ter o cuidado de tomar menos, porque ela pode, você pode demorar mais para conseguir baixar essa gordura, não é isso? Isso. A gente pede para a pessoa consumir a fruta, porque a fruta, ela vai ter a frutose, mas ela tem a fibra, tá? Que retarda a absorção dessa glicose aqui, tá? Tá bom, obrigada, Fernando, Fernanda. E oi. tem a questão também que o suco, apesar de ser natural, as pessoas às vezes consomem com açúcar, né? Mesmo sendo natural, né? Também. E o suco, ele não tem a questão da fibra que retarda a absorção dessa glicose aqui, tá? Entendi. A gente tem que preferir comer a fruta in natura ao invés do suco, entendeu? Porque quando a gente toma o suco, a gente retira o bagaço, tá? E quando a gente toma o suco, a gente está dando 50% puro de glicose, absorção extremamente rápida, vai cair direto na corrente sanguínea. Então, por isso que vai elevar muito rapidamente o açúcar no sangue, tá? E essa frutose aqui que tem, ela vai ser transformada, tá certo? Vai ser transformada essa frutose aqui. Se ela não for utilizada, a gente viu que. Ah, não, não foi com vocês, não, foi com outra turma. Que a frutose, ela é convertida em outros produtos, tá? E o excesso de frutose, como eu já falei, ela pode ser transformada e elevar o triglicerídeo. Pode ser transformada em gordura, tá? Tá. Beleza, gente? Tá, gente? Beleza. Então vamos lá. Tá bom. Passando.
Então, aqui, só para a gente entender um pouco sobre a qualidade dos açúcares, né? A gente tem o açúcar simples, que é considerado simples, que são mono e disacarídeos, né? Os monossacarídeos a gente tem glicose, frutose e galactose. E os disacarídeos a gente tem maltose, sacarose e lactose, tá? E os açúcares complexos a gente tem os polissacarídeos, né? Esses polissacarídeos que a gente conhece, a gente tem o amido, né? Dentre os mais conhecidos, a gente tem o amido, tá? E aqui a gente tem a estrutura, né? O do amido é um polissacarídeo, né? Que é uma estrutura bem mais complexa, né? Que a gente vê aqui. A sacarose, a gente vê que é um dissacarídeo, né? São duas moléculas de unidas, né? E a glicose é uma única molécula, né? Aí a gente vê as estruturas, né? Dos carboidratos, né? Para ver a complexidade deles, tá? Então, o que que a gente não deve orientar que o paciente diabético ele consuma a sacarose, por mais que tenha, que seja permitido na recomendação, né? 5% daquele VET possa ser consumido em torno de sacarose. Porque a sacarose, ela vai trazer apenas calorias, né, vazias, que a gente chama. Ela não traz nutrientes como vitaminas, né, como minerais. Ela vai trazer só caloria, 4 calorias, né, calorias vazias. Então, por que que a gente vai gastar essas calorias, né, sem trazer algum outro nutriente? Né? Então, por isso que a gente diz para não gastar essas calorias, né, vazias. A gente pode dar essas calorias por agregar com outros nutrientes, tá certo? Mas se o paciente fizer questão, se for um paciente disciplinado e fizer questão de tomar um cafezinho com açúcar, por que que a gente não pode deixar liberar, né? Dentro daquele plano, a gente pode liberar, tá certo? Então, amido, né? A gente aqui tem a questão do amido, né? E a questão do açúcar, né? A gente sabe que o amido ele eleva, né? A glicemia tanto quanto o açúcar, né? A gente sabe disso, né? Então, vamos lá. Com relação aos fatores, né, que influenciam a resposta glicêmica nos alimentos, a gente tem que ter noção, né, da diferença entre carga glicêmica e índice glicêmico. Vocês já ouviram falar de índice glicêmico e carga glicêmica? Hein, gente? Sim, eu não sei a diferença, não, mas eu vou falar. Já ouviu falar, né? Então vamos Já. lá. Índice glicêmico. O que que é índice glicêmico? Quando a gente fala de índice glicêmico, a gente tem que ter na cabeça a palavra qualidade, tá? O índice glicêmico, ele vai medir pra gente, ele vai representar pra gente a velocidade com que o carboidrato, ele vai ser digerido e absorvido no período pós-alimentação, ou seja, no período pós-prandial, tá? É a capacidade que o alimento tem de aumentar a glicemia, beleza? Então, depois que a gente se alimenta, né? É como se cronometrasse o tempo. Depois que a gente alimenta, quanto tempo após a alimentação aquele alimento vai aumentar a glicemia, tá? Em quanto tempo, né, aquele alimento vai aumentar a nossa glicemia, tá certo? Então, a gente utiliza como alimento de referência o pão ou a glicose. Esses são os alimentos de referência utilizados para medir o índice glicêmico, tá? E carga glicêmica? O que que seria carga glicêmica? Ai, meu Deus, deixa eu passar. Eu passei errado. Carga glicêmica, ela vai se preocupar, além da qualidade, né? Ela vai se preocupar também com a quantidade, tá?
seria, na verdade, o impacto glicêmico do alimento na dieta, ou seja, o quanto, né, que aquele alimento que a gente comeu, ele vai impactar, né, naquela refeição, tá? Seria mais ou menos o porcionamento, né, dentro daquela refeição. A exemplo, né? Vou dar um exemplo para vocês. A melancia, a melancia, ela é um alimento que ela tem muito açúcar. A quantidade de açúcar de carboidrato é grande, tá? Mas a gente, quando a gente vai pensar em porcionamento, né, a porção que a gente come por refeição, né, a quantidade de carboidrato que a gente comeria por refeição, quando a gente leva isso em consideração, seria pouca. Vou exemplificar. A recomendação é que a gente coma em torno de 100 gramas de melancia, tá? Nessas 100 gramas de melancia, a quantidade de carboidrato não seria suficiente para impactar, né, de forma drástica, o aumento, né, dessa glicemia, de forma drástica na refeição, tá? Então, na verdade, a carga glicêmica, ela vai levar em consideração a quantidade, né, de carboidrato, mas também a qualidade, tá? A quantidade naquela refeição e a qualidade, tá? Quanto daquele carboidrato tem na refeição, tá? E a qualidade, tá certo? Vamos lá, vamos entender melhor. Quando a gente utilizar o parâmetro de índice de glicêmico, a gente tem alguns valores de referência aqui para considerar. Um alimento de baixo índice glicêmico, ele tem esse parâmetro de referência, é menor ou igual a 75. Um alimento com moderado índice glicêmico, ele fica entre 56 e 69. E um alimento com alto índice glicêmico, ele fica, ele é maior ou igual a 70. Já com a carga glicêmica, ele tem outros parâmetros de referência, tá? Alta carga glicêmica, maior ou igual que 20, média carga glicêmica entre 11 e 19, baixa carga glicêmica menor do que 10, tá? Isso daqui se a gente utilizar como parâmetro a glicose, tá certo? Deixa eu ver aqui, só um minuto. Só um minutinho. Então, gente, aqui o que que eu quero frisar para vocês? Que é importante a gente observar? Muitas pessoas falam que a gente deve levar, principalmente esportista, que a gente deve levar em consideração o índice glicêmico do alimento. Mas a gente deve levar em consideração não só a qualidade, a velocidade com que aquele alimento ele é absorvido, mas a velocidade com que ele é absorvido, beleza? Mas a velocidade com que ele é absorvido, mas também o porcionamento, né? O quanto de carboidrato a gente come naquela refeição, tá? Porque às vezes a gente come, né, pouco carboidrato, né, num porcionamento, numa refeição. Vou dar um exemplo. A gente às vezes tem um tipo de alimento que tem um pedaço. Fernanda, Oi. desculpa te incomodar, é porque tem gente com áudio ligado, eu não tô conseguindo ouvir direito.
Tem gente com áudio de carro? Oi. Cara? Pronto, acho que agora melhorou. Obrigada. Tá. O seguinte, eu tava falando o seguinte. É, a gente tem que levar em consideração que, às vezes, a gente, dentro de uma alimentação, de um prato, né? A gente coloca dentro de um prato outros alimentos que interferem na velocidade de absorção do alimento, tá? Então, por isso que, às vezes, a gente não deve levar em consideração apenas o índice glicêmico. Porque o índice glicêmico, ele leva em consideração só a velocidade de absorção, tá? E a carga glicêmica, não. A carga glicêmica, ela leva em consideração a quantidade também, tá? Então, a gente pode colocar dentro do prato algumas estratégias, né? Alguns nutrientes que vão impactar no índice glicêmico, né? Que vão interferir nessa velocidade de absorção, tá? Diminuindo a velocidade de absorção desse carboidrato aqui, tá? Beleza? Então, vamos aprender mais aqui. Por exemplo, se a gente coloca num prato, né? A gente tem, por exemplo, uma tapioca, né? Tapioca é amido puro, né? Amido puro a gente viu que tem, é um polissacarídeo, né? Tem várias moléculas, né, de glicose unidas. Então, teoricamente, quando a gente ingerir, elas vão ser quebradas muito rapidamente e vão se transformar muito rapidamente em glicose, tá? Então, como é que a gente vai interferir na velocidade, né, de absorção, né? Porque o amido da tapioca, ela tem uma velocidade aqui de absorção muito rápida, ela tem um índice glicêmico alto. Então, como é que a gente vai interferir aí? A gente pode adicionar à tapioca alguns componentes que vão retardar a sua velocidade de absorção, tá? Então, às vezes a gente pede para adicionar na tapioca ovo, fazer uma crepioca, né? Por exemplo, né? Proteína, não é isso? A proteína, ela diminui proteína, lipídio, ela reduz o índice glicêmico, tá? Diminui a velocidade de absorção, tá? Então, é isso que eu tô querendo dizer para vocês. A gente, enquanto nutricionista, a gente pode lançar a mão de algumas estratégias que vão diminuir o índice glicêmico dos alimentos, trazendo favorecimento, benefícios, tá? Positivos, tá certo? Melhorando estrategicamente, né, para o paciente essa questão do índice glicêmico, tá? Vocês conseguiram entender isso que eu acabei de explicar? Ou não? Você quer dizer que, por exemplo, no caso da tapioca, acrescentando ovo ou alguma outra proteína ou lipídio, quando você diz que vai diminuir o índice glicêmico, quer dizer, sim, que vai demorar mais para o corpo, como eu posso dizer, absorver aquele açúcar e, consequentemente, Exatamente. Ele vai demorar mais tempo para sentir fome. Exatamente. Seria isso? Exatamente. Entendi. Tá? Entendi, obrigada. Para digerir aquele açúcar, ou seja, vai aquele pico de açúcar no sangue vai acontecer de maneira... Não vai acontecer, entendeu? Ele vai... Porque, assim, o perigo da gente consumir o carboidrato, né, simples, é dar aquele pico de açúcar, né? E a gente inserindo fibra, a gente inserindo proteína, a gente inserindo lipídio, a gente retarda a liberação desse carboidrato,
né? Então, não vai ter essa elevação do açúcar, tá? A gente vai retardar. Então, aqui eu tenho fatores que interferem no índice glicêmico, tá? O que que interfere no índice glicêmico? A presença de fibras viscosas, ou seja, fibras solúveis, goma guar, por exemplo, e glucanas, que são aquelas que a gente encontra, as glucanas que a gente encontra na aveia, tá? No farelo de aveia, tá? A presença de inibidores da enzima amilase, por exemplo, tá? Que a gente encontra nos grãos integrais, tá? A adição de proteínas e lipídios às refeições, elas diminuem o índice glicêmico. A questão da acidez também diminui a resposta do índice glicêmico. Então, por exemplo, a adição de vinagre, de limão, tá? A relação amilose-amilopectina, né? Os carboidratos, eles têm uma diferença na quantidade de amilose e amilopectina no carboidrato. Então, essa proporção de amilose e amilopectina, ela vai impactar na questão do índice glicêmico, tá? Então, a gente, quanto nutricionista, a gente pode adotar algumas estratégias para retardar a velocidade de absorção do carboidrato e diminuir o índice glicêmico. Já a frutose, ela não altera o índice glicêmico, nem a galactose. Tá certo? Gente, vamos fazer o seguinte: vamos parar por aqui. Na próxima aula a gente retoma, porque daqui para frente tem mais observações aí. E preciso que vocês estejam mais antenados para entender melhor. Tá bom? Tá bom, Fernanda. Tá joia, gente? Tá Tá bom. bom? Tá bom? Tá bom. Eu lancei Tá para bom, vocês. Fernanda. Eu lancei para vocês Mas vai, no. Fernanda. Vocês receberam aí a aula, não receberam? Sim, Sim. no, naquele grupo de Fabrício, que Fabrício criou. Isso, a aula e a atividade 2, tá certo? Sim. Então tá bom. Eu, quando encerrar a aula aqui, a aula já vai ficar salva, gravada, e vocês já vão poder baixar, tá bom? A aula. Tá? Tá bom, obrigada, Fernanda. De nada, gente. Um beijo, bom descanso para vocês. Até semana que vem. Até Até semana que semana que vem, vem, melhoras. melhoras. Ah, tá bom. Pra Então você deixa. também, até semana que vem. Eu tô meio lesinha por Até causa. semana que vem. Até semana que vem, gente. Beijo para vocês. Olha, não sai Outro. de casa não, viu? Que são fidelis, o negócio tá complicado aí. Ah, é. É Tá feio difícil. aqui, Fernanda. Meu medo tá aumentando novamente. Eu tô percebendo, o negócio aí tá meio tenso. Viu? Tá bravo. Tá bom, gente, se cuida mesmo. Tchau, tchau. Se cuida Tchau, também, Fernanda. você Tchau, boa também. noite. Gente, boa Tchau. noite. Tchau, Fernanda. Tchau, boa noite, bom descanso. Tchau.